Olá pessoal, uma boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais uma lição aqui no canal Tecnologia BSB. Meu nome é Heitor Melo e hoje vou apresentar a vocês um aplicativo muito bom que vai ajudar usuários que possuem fone de ouvido ou headset a melhorar a qualidade de som receptivo. Há meses atrás, eu comprei este fone de ouvido da JBL, modelo preto, e de lá para cá começou a apresentar queda de som receptivo. E me fez pensar em desfazer desse modelo de headset, do fone de ouvido, porque não me satisfazia. Então, acabou surgindo um programa que é capaz de fazer um ajuste tanto no fone de ouvidos quanto no headset e fones de ouvido intra-auricular, que eu vou mostrar aqui para vocês. Também serve, tá? Esse aplicativo é muito bom e gostei muito, e ele realmente ajusta a qualidade do som do fone de ouvidos, tá? Esse aqui também, intra-auricular, também serve para ajustar o interface do aplicativo. Vou abrir o aplicativo aqui para vocês verem como é que é a interface dele, tá? Chamado Dolby Access, que na verdade é Dolby Atmos ou Dolby Atos, tá? Vou ver se aqui já está atualizado o aplicativo. Essa é a interface da aplicação Dolby Assis. E aqui vocês têm três guias para acessos. O início, que mostra os principais jogos que pode utilizar o headset ou fone de ouvido para expressar a recepção, a qualidade do som ouvido nesses dispositivos externos, tá? Aqui nós temos os produtos que você pode configurar. O headset, o ambiente utilizado na sala de estar, headset no caso de Bluetooth ou wireless, no meu caso aqui é um fone de ouvido com conexão à entrada de fone de ouvido, ok? E o que nos interessa é a guia ajustes, onde você vai poder configurar os ajustes de melhorias na qualidade do som através do seu fone de ouvido, headset ou fone de ouvido intra-auricular. Uma observação: você só pode utilizar o aplicativo desde que o seu fone de ouvido esteja conectado ao seu computador, na entrada do fone de ouvido e também pelo seu notebook. Tá? Se não estiver conectado, não adianta utilizar o aplicativo, que ele não vai conseguir detectar o fone de ouvido headset conectado ao computador. E outra coisa também, o Dolby Access é um aplicativo pago, não gratuito, mas permite você testar os 7 dias grátis, e caso gostar do aplicativo, é só adquirir através da loja de aplicativos Microsoft Store. Tá? Bom, vamos ao que interessa aqui. A gente vai configurar os jogos, a qualidade do som, que automaticamente, foi o fone conectado, ele já configura o modo de desempenho ligado, tá? E aqui não é preciso fazer ajuste, não, automático, não precisa fazer ajuste manualmente, fica ajustado automaticamente. Nós temos a categoria filmes, que aqui você vai precisar configurar manualmente como você quer o detalhe do som receptivo. E é detalhado, balanceado, quente ou desligado. Eu deixo na opção detalhado, que dá mais qualidade máxima do som no fone de ouvido. Também nós podemos configurar o fone de ouvido para músicas. No meu caso, eu deixo configurado do balanceado, ou seja, que o fone de ouvido fica no mesmo nível tanto
no lado esquerdo e direito, no fundo eu fico, o som fica balanceado. Podemos configurar a voz, que essa é a qualidade, fica nítida, automática, o programa configura. E aqui nós temos a personalização manual, em que você escolhe o que você quer que seja configurado a qualidade do som. Você vai nivelar a virtualização do som e vai nivelar o volume. Então, o que eu deixo aqui, em jogos, aí está no automático. Em filmes, detalhado. Na música, balanceado. E na voz, fica automático. E na hora que você configurar as opções, você tem que clicar em ativar para fazer o efeito das configurações que você desejou aplicar. Ou retorna no padrão como estava anteriormente. Outra coisa, eu vou mostrar para vocês aqui, a loja de aplicativos Microsoft Store para o Windows 10. Esse aplicativo é exclusivo apenas para o Windows 8.1 e Windows 10, tá? Valores de aplicativos aberto do Microsoft Store. Você vai clicar em pesquisa, vai digitar Dolby, e já vai aparecer aqui para você o aplicativo chamado Dolby Access. Como eu falei, o aplicativo não é gratuito, é pago, mas permite que você teste por 7 dias gratuitos. E caso gostar, é só você adquirir o produto. E para deixar você ciente do valor do produto, ele custa R$ 48,95, se não me engano. E tem taxa de imposto que é de R$ 5, mais ou menos por aí. E total deve ficar uns R$ 56, R$ 60 por aí. Que eu comprei esse valor achando R$ 54. Desculpe, R$ 54 o total do valor. E eu gostei muito desse aplicativo, que ajustou meu fone de ouvido para qualidade melhor e evitou que eu desfizesse desse fone de ouvido. E é vale lembrar também que esse aplicativo serve para todos os tipos de fones de ouvidos do fabricante, headset e fone de ouvido intra-auricular. Ok? E antes de encerrar esse vídeo, eu vou deixar um link na descrição, mas antes, deixa eu mostrar aqui para vocês, do modelo de fone de ouvido, caso interesse a você adquirir, que é esse aqui, o fone de ouvido da JBL que eu utilizo. Só que na época eu comprei, foi na loja física e custava R$ 139. Pela internet você vai encontrar fone de ouvido nas faixas de a partir de R$ 220, dependendo da loja onde você adquirir pela internet. E também vou deixar um link na descrição desse vídeo, um brinde surpresa para vocês, que é exclusivo para o Windows 10. E caso tenha gostado dessa surpresa brinde para o Windows 10, deixe seu comentário na descrição deste vídeo, informando que você realmente gostou ou não do brinde. Ok? Então, isso é, pessoal. Apresentei um programa que faz ajuste de qualidade de som nos fones de ouvidos, headset e fones de ouvido intra-auricular. Deixei para vocês um link na descrição, caso queira adquirir o modelo de fone de ouvido que eu possuo. E por fim, um brinde surpresa. Certo? Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e um bom fim de semana e até o próximo vídeo. Tchau!